Boa tarde, meus amores. Mais uma aula com vocês, né? Hoje é quarta-feira, dia 20. Vamos estar dando abertura, né? A nossa unidade 3, ciências, né? Vamos falar sobre as relações alimentares. Peguem um livro, coloquem pertinho de vocês, abram na página 4 e eu preciso que vocês peguem lápis de cores e coloquem próximo à mesinha de vocês. Vamos estar dando continuidade à matéria. Onde eu pedi para vocês sublinhar, vocês vão sublinhar para mim. Lembra? Cada fato, uma cor diferente, né? Para chamar atenção, para na hora de estudar. Então, chegando na página 4 aqui, fala sobre a importância, né, da alimentação. É importante uma boa alimentação com nutrientes, né? Saudável, com frutas, legumes, verduras. É. Mas muitas das vezes a gente não quer, né, comer o que a mamãe pede, o que a mamãe dá. A gente gosta daquela batata frita, daquele hambúrguer, né, daquela pizza. Que não é nada demais, mas tem que ser ingerido de vez em quando, não pode ser hábitos, né? E falando sobre alimentação saudável, a gente pensa logo, né, nas frutas, legumes e verduras, porque são saudáveis para a nossa saúde, né? E a gente precisa de energia diária, né? Aqui está escrito assim: as atividades básicas vitais consome energia até mesmo quando nós respiramos, quando nós raciocinamos, nós pensamos muito, nós também estamos consumindo energia. Aí aquele aluno, né, que levanta, não gosta de tomar café, não se alimenta na hora certa, né, não gosta de almoçar, então ele não consegue obter energia, né? Então vamos lá, na página 4, falando sobre a importância de alimentação, não esqueçam de pegar o lápis de cor, coloquem a mão de vocês, vamos lá. A alimentação é um dos itens essenciais à vida de todos os seres vivos e por isso dela que se obtém energia e nutrientes, necessário para que o organismo cresça, funcione bem e realize diversas atividades do dia a dia. A maneira como os seres vivos se alimentam é tão variável quanto a diversidade de espécies que existe no planeta. De modo geral, podemos classificá-los em dois grupos: aqueles que conseguem produzir seu próprio alimento e aqueles que não conseguem, pois dependem de outros seres vivos para se alimentar. A seguir, vamos conhecer esses grupos. Vamos conhecer agora os produtores. Vamos dar sequência aí na nossa leitura. Produtores. Fazem parte desse grupo as plantas, as algas e algumas bactérias, que têm um pigmento chamado clorofila. Utilizando água, luz solar, sais minerais e gás carbônico, esses seres vivos conseguem produzir um tipo de açúcar chamado glicose, que lhes serve de alimento. Esse processo é denominado fotossíntese. Observando o esquema da fotossíntese, agora vocês vão pegar o lápis de cor e vão sublinhar de fazem até uma árvore. Vamos lá. Sublinhe direitinho. Aqui na televisão nós temos o processo, né, da luz solar, a flor exalando oxigênio, o dióxido de carbono e transformando tudo isso na glicose, né, que é o processo que faz da transformação para a clorofila. Na página seguinte, na página 5, nós vamos continuar com a explicação. A fotossíntese necessita de energia para ocorrer. A principal fonte das plantas é a luz solar. As plantas captam essa luz e transformam em energia. O responsável por esse processo é um pigmento de coloração verde, denominado clorofila. Peguem o lápis
da a fotossíntese até a clorofila. Por favor, vamos lá. Continuando a explicação, está escrito assim: as folhas absorvem gás carbônico presente no ar e as raízes absorvem nutrientes presentes no sol. Na presença da luz solar, estes elementos são transformados em glicose e gás oxigênio, que está aqui no exemplo. A glicose é distribuída por toda a planta, o organismo produtor, permitindo seu crescimento e sua nutrição. Já o gás oxigênio é liberado na atmosfera e pode ser utilizado por qualquer ser que dependa do ar para respirar, inclusive a própria planta que o produziu, ok? Então aqui está um esquema assim, de todo esse processo, né, de transformação. E essa coloraçãozinha verde se chama clorofila, né? Então esses aqui são os produtores, A partir daí nós vamos conhecer os consumidores. Quem são eles, né? Acompanhando na página 6. Diferentemente dos organismos produtores, os seres vivos consumidores não são capazes de realizar a fotossíntese, é um outro processo. Desse modo, a alimentação dos consumidores depende de outros seres vivos. Então, nessa cadeia, né, aqui dos consumidores, nós temos herbívoros, carnívoros, onívoros e detritívoros, né? Que nós vamos conhecer aqui na telinha. Vamos lá. Herbívoros se alimentam apenas de plantas. E vamos passar para os carnívoros, né? Quem são eles? Eles se alimentam exclusivamente de carne. Mas não quer dizer que eles só comam carne. Eles podem até consumir alguma plantinha, tá? São os carnívoros. Depois nós vamos para os onívoros, né? Se alimentam de plantas, de animais e outros seres vivos. Quem está aqui somos os seres humanos, somos nós, né? Nós somos onívoros, né? Nós consumimos plantas, animais e nós consumimos outros seres vivos, a carne que a gente consome, né? E a partir daí, temos outro tipo de consumidor, que é o detritívoros, que se alimentam de detritos. Por isso que o nome deles é detritívoros, porque se alimentam de detritos, né? Restos orgânicos, restos de animais, né? Restos de comida, tudo que está já em decomposição é alimentação para eles. E nós temos aqui um bem conhecido nosso. Quem é ele? Como é o nome dele? Urubu, né? Quando a gente sente cheiro mal de carne podre em algum lugar que a gente possa passar, a gente logo vê eles lá. Eles são os detritívoros, eles consomem comida já em decomposição. Aquela situação que ninguém mais quer, já tá podre, ele vai lá e consome. Até aí... A partir daí, aliás, nós já conhecemos aqui os consumidores, vamos conhecer agora os decompositores que fazem parte dessa cadeia. Vamos lá. Quem são eles? Decompositores, na página 7, aqui na página 7, finalizando já a nossa matéria, vamos falar sobre os decompositores. Também não são capazes de produzir seu próprio alimento. Eles se alimentam de partes ou restos de outros seres vivos quando estão mortos. Ao se alimentar, os decompositores liberam para o meio ambiente importantes substâncias que estavam nos restos dos seres vivos e que passam a ser reaproveitados por outros seres. As plantas, por exemplo, utilizam essas substâncias depois que elas são incorporadas ao solo. Fazem parte do grupo de decompositores, bactérias e fungos, né? Esses seres vivos são
são bastante diversos ao microscópio, ou seja, não são visíveis a olho nu. No entanto, alguns fungos podem se unir fisicamente e formar colônias, que é o que nós vamos ver aqui daqui a pouco, com estruturas maiores, tornando-se facilmente visíveis. É o caso dos fungos que se formam nos alimentos que estão fora do prazo ideal de consumo, né? Vocês já devem ter visto algum alimento em casa que por, né, uma fruta que é mais sensível, um legume, né? E esses todos fungos são microscópicos. E aqui nós temos a banana, ela está cheia de fungos dentro, né? E a casca da banana, se vocês repararem, está normal, mas ela por dentro ela está podre. E nós vimos também lá no passou a laranja, né? A laranja ela está visivelmente cheia de bactérias e fungo. Aqui se formou uma grande colônia de quantidades. E aqui nós temos o morango, tá bom? Vocês vão ficar com a atividade da página 9. Vocês vão ler aqui, observando os decompositores e vão fazer em casa. Pode ser feito em potinho plástico, tá? Não tem problema. E vocês vão colocando a data que começou, o processo do ambiente e o processo da geladeira. E no final, nós vamos fazer isso pelo portal. Beijo, até amanhã.